Olá, boa tarde. Hoje nós vamos fazer um cenário, ainda que não tão econômico, mas também tem um fundo de economia, o cenário dos motéis. É bem apropriado também, até porque o Dia dos Namorados está aí, não é? O que, que eles estão fazendo para driblar a crise, para sobreviver e para se reinventar? Acompanhe. De acordo com o IBGE, os motéis já são o maior meio de hospedagem no país, com 5 mil estabelecimentos. As expertise em motéis diz que o setor fatura 4 bilhões por ano, emprega 250 mil trabalhadores e hospeda 100 milhões de pessoas. Até 2020, estima a consultoria, o segmento deve crescer 27% e faturar perto de 10 bilhões. Para falar sobre o que alguns deles estão fazendo para se reinventar, especialmente agora, véspera do Dia dos Namorados, convidamos os empresários Felipe Martinez, à minha esquerda, e um pouquinho mais à direita, o Leonardo Dibi, do Luxe Motel. Bem-vindos. Vamos começar com o Felipe. Obrigado pela presença. Obrigado você pelo convite. O Luxe Motel, de acordo com o guia do setor, é o melhor do Brasil. Exagero ou vocês de fato investiram na imaginação e no design? Legal, estamos investindo ainda, né? Na verdade, a gente acha que a gente tem essa pretensão sim, né? De, na verdade, proporcionar aí uma nova experiência para o hóspede. Acho que é difícil rotular, né, como o melhor, enfim, acho que depende muito do critério de avaliação, mas de fato o Lush, ele traz uma proposta diferente para o segmento moteleiro. Tem votação dos usuários para confirmar que vocês são... Existe uma votação do Guia de Motéis, que hoje é o maior portal Brasil em termos de motéis, né? Ele é um guia que concentra os principais motéis de todo o Brasil e ele faz uma votação e a gente foi eleito sim em São Paulo, o melhor na última votação. Sem falsa modéstia, ué, por que não, né? Verdade. Leonardo, como é que é prestar serviço impecável 24 horas por dia? Primeiramente, boa tarde aí, o Luiz. Bem, assim, a gente, no Lush, a gente está fazendo um trabalho bem focado em equipe, né? Assim, a gente passou por toda uma reforma, um retrofit, né? Que a gente até coloca isso, assim, isso foi mais fácil, vamos dizer assim. Você contratar um arquiteto, você tirar o dinheiro do bolso, vamos dizer assim, investir, fazer uma boa obra, mas o que fica depois é o atendimento. Né? Então, para isso, a gente precisa ter gente boa trabalhando com a gente. A gente está fazendo um investimento pesado nisso, estamos muito focados. A gente tem um time de líderes, a gente tem uma consultoria que a gente contratou para nos auxiliar nesse trabalho, né? E a gente está formando pessoas para conseguir dar o suporte para isso, né? Para a gente conseguir entregar um serviço impecável na ponta, entregar a promessa da marca, né? Que a nossa marca, ela promete uma coisa bem legal, uma coisa bem diferente, a gente precisa entregar isso. Estou percebendo uma certa musiquinha carioca deles. Será que investir em São Paulo é porque os cariocas não estão usando tantos motéis quanto em São Paulo, Felipe? Não, de forma alguma. Isso é uma provocação. De fato, somos cariocas os dois, né? A gente está morando em São Paulo há 6 anos. A gente veio realmente para esse projeto do Lush. Eu acho que o mercado é diferente, sim. Acho que para a proposta do Lush, que traz o conceito de uma motelaria, vamos dizer assim, um motel de luxo, sem dúvida nenhuma, São Paulo, ele tem mais mercado até do que o Rio, né? Mas não que não tenha no Rio também. Acho que a gente tem uma proposta no Lush que passa um pouco da coisa só da suíte, da cama e do banheiro. A gente vai, permeia por uma área como gastronomia, pacotes especiais para datas comemorativas, enfim, esse acaba sendo o nosso forte, né? Leonardo, os cariocas não estão que nem os franceses, né? Que preferem cachorros a fazer filhos, né? Tá tudo direitinho cariocas. Então. Na verdade, assim, a nossa vinda para São Paulo até ela coincide, ela coincide porque, assim, o motel, ele já existe. O Lush, na verdade, antigamente era o antigo Côncavo e Convexo, é um motel que já existe há 25 anos, né? 25 anos. Ele existiu desde ele foi fundado em 1990. No mesmo local. 26. Desde 1990. Local, 1990. E, assim, acho que São Paulo foi uma coisa natural pelo fato do próprio motel, da própria sociedade já ter esse motel aqui, foi uma oportunidade para a gente, né? Vocês são a segunda geração desse investimento? Porque para 25 anos, vamos fazer conta, eles não têm, eles não são a primeira geração com segurança. Nós somos a segunda geração, né? Então, por exemplo, eu tenho o meu sogro e o pai do Felipe, que são sócios fundadores do negócio, que vieram do Rio lá em 1990, fundaram o negócio.
E assim, naturalmente, assim, o mercado muda, tudo muda, eles realmente agora estão numa fase, vamos dizer assim, de curtir um pouco mais a aposentadoria, e a gente veio para cá para assumir o negócio e tentar fazer alguma coisa diferente, trazer conceitos diferentes, né, para o setor hoteleiro. Felipe, eles já eram do setor ou eles são investidores e acharam uma oportunidade? Porque falam muito que espanhol e portugueses foram muito para esse ramo de shows e motéis no Brasil, né? Você acertou, né? Tudo espanhol também. Você é espanhol? É, a família aí vem são descendentes de espanhol. E, na verdade, já tinha alguns negócios, sim, ligados à hotelaria, né? Tanto hotel quanto outros motéis também, né? Já investiam nessa área, quando investiram no Côncavo e Convexo, na época. Vamos voltar para o Luxe. Treinamento e manutenção dos funcionários é uma das chaves do sucesso? Sem dúvida nenhuma. Como o Léo colocou, eu acho que basicamente a gente trabalha com dois pilares fortes, né? Um pilar é totalmente voltado para os colaboradores, então a gente tem uma consultoria que já acompanha a gente há 2 anos e meio, fazendo um trabalho voltado realmente para o clima interno, capacitação, treinamento dos colaboradores, políticas de benefício que a gente tem aí bem acima do que o mercado paga, enfim, em termos de salários e políticas de benefícios. Então, a gente faz todo um trabalho realmente para conseguir treinar bem essa equipe e reter essa equipe, né? A gente acredita que quem presta, de fato, esse atendimento é a equipe que está lá na ponta, né? Então, a gente precisa fazer um bom trabalho para essa equipe poder, consequentemente, prestar um bom atendimento para o hóspede. Eu acho que, assim, trazendo alguns destaques, né? A gente faz desde festas, confraternizações internas com os colaboradores, aniversários, enfim, vale alimentação, a gente busca realmente ter sempre um bom clima interno, né? Leonardo, cuidar de pessoas para você é investimento? E Felipe me falou aí de uma empresa especializada. Uhum. Que empresa é essa? No que ela ajudou vocês? Sem dúvida, investimento. A empresa que a gente contratou chama-se Ponto de Referência, né? Eles têm como missão mudar o atendimento do Brasil, né? Então, assim, que consiste o trabalho deles? Eles pregam que, pô, gente boa é o que vai alavancar o teu serviço, né? Só como é que a gente consegue gente boa? A gente precisa primeiro definir os perfis que a gente quer, o perfil de pessoa que a gente quer que trabalhe com a gente. Então, nós somos hospitalidade, né? Nós vendemos hospitalidade. A gente tem que buscar um perfil de uma pessoa no mercado que goste de servir, né? Então não é qualquer um. Então o que a gente faz? A gente tem um lema lá dentro, que assim, a gente contrata muito devagar, mas também quando a gente contrata e acerta, beleza, mas quando a gente percebe que errou, a gente já demite rápido, né? Gente ruim não se cria lá dentro. É alta a rotatividade, né, nesse setor? No setor sim, sem dúvida. Mas a nossa está começando a baixar. Né? Então, basicamente, assim, as pessoas têm, a gente tem conseguido reter bastante funcionário lá, né? E as pessoas que saem estão sendo muito mais por decisão nossa, da direção e dos líderes, do que propriamente uma coisa assim por eles. Né? Ô Felipe, como é que é uniformizar esse atendimento? Você tem o porteiro, o segurança, a camareira, o cozinheiro, enfim, tem um administrativo e turnos, né? Porque é 24 horas que funciona. Né? Exato. Tem essa dificuldade, sim, né? Somos um negócio que funciona 24 horas, todos os dias, 365 dias, ou seja, não fecha nunca, mesmo Natal, Ano Novo, enfim, todas as datas aí a gente permanece aberto. E todos os setores funcionam 24 horas, então, por exemplo, a cozinha, nossa cozinha serve 24 horas também, recepção 24 horas, governança 24 horas, enfim. Então, acaba que tem essa dificuldade dessa operação. Como é que a gente resolve isso? Como é que a gente soluciona isso? É treinamento. Treinamento para poder garantir um atendimento padronizado. E como o Léo falou, né, até voltando um pouquinho, antes de treinar é contratar muito bem. Então a gente busca sempre pessoas que trazem esse DNA da hospitalidade, como o Léo colocou. O nosso negócio é 100% hospitalidade. Então a gente tem que ter pessoas que gostem de servir pessoas, independente do cargo que ela ocupa. Não só quem tem um contato direto, vamos dizer assim, com o hóspede, que é no caso, por exemplo, a recepcionista, mas mesmo quem trabalha nos bastidores, um manutencista, por exemplo, ou um ajudante de lavanderia, que ele não vai ter um contato direto com o hóspede, mas ele tem que ser uma pessoa que de alguma maneira ele goste de servir, porque o trabalho dele vai estar sendo impactado direto no momento em que o hóspede estiver lá, né, hospedado conosco. Como é que é a estrutura de vocês em termos de funcionários e em termos de infraestrutura de quartos, sala de máquinas? Felipe,
falou em lavanderia, como é, descreve pra gente. A gente, digamos que a gente teria, vamos dizer assim, num hotel, a gente tem quase 3 negócios dentro de um só, né? Então a gente teria, vamos dizer, uma lavanderia, né? Uma área de governança, que seria toda aquela parte de camareiras, quem arruma o quarto, a recepção, e você tem toda a parte de copo e cozinha. Né? Então a gente tem um restaurante lá dentro, tem lavanderia lá dentro, tem uma hotelaria lá dentro. Né? Se você colocar também, a gente tem a área de manutenção, poderia ser uma quarta área. Tá? Então a gente tem uma equipe bastante, hoje a gente tem um quadro de funcionários mais ou menos com 72 pessoas, né? Para um hotel de 60 quartos. Né? É mais de um funcionário por quarto, né? Quando você vê mais ou menos a média do segmento, as pessoas trabalham com até um funcionário por número de unidades. A gente já trabalha acima, porque a gente precisa garantir um bom atendimento. Então a gente, na verdade, dividiu as lideranças por área, né? Então cada área dessa tem um líder responsável, supervisores embaixo, né? E aí sim o time. Né? Diferentemente de uma estrutura convencional que a gente até encontrou quando a gente chegou lá, que era um gerente por cada turno, né? Então seriam 3 turnos, tarde, manhã, tarde e noite, um gerente com todo mundo embaixo. Então essa estrutura não funciona muito bem porque fica um negócio meio sem dono, sabe? Então a gente precisou reestruturar, a gente montou uma estrutura organizacional onde cada líder é dono do seu próprio negócio lá dentro. Felipe, como é que se chega a uma equação de equilíbrio, né? O break-even da ocupação 24 horas, porque imagina-se que das 6 da tarde até meia-noite e tal, deva ter um movimento muito superior ao da meia-noite às 6, se a gente imaginar o motel como um refúgio, né? O maior movimento, ele, sem dúvida nenhuma, no nosso caso, ele é no final de semana e principalmente à noite. Então, vamos dizer assim, os momentos de pico da operação acabam sendo sexta-feira à noite e sábado à noite. São as maiores concentrações, né? Durante o dia é um movimento mais fraco, início da semana, segunda e terça também é um movimento mais fraco. É claro que a gente ajusta um pouco da equipe da operação, ou seja, as folgas, enfim, as escalas acabam sempre concentrando folgas no início da semana e os horários também aí que mais, enfim, manhã e tarde, e a equipe da noite sempre é uma equipe um pouco mais reforçada. E compensa manter 24 horas? Porque deve cair o movimento, né? Não sei... Compensa, é claro que você tem oscilações, mas compensa, até porque muitas vezes também você tem hóspedes que ficam com a gente até por diárias também, né? Então a pessoa está lá às vezes 2, 3 dias também, então não faria sentido você fechar, né? Não tem porquê, né? O que é um hotel design? Assim, na verdade um hotel design, ele veio muito ali de encontro ao que o consumidor busca hoje, né? Assim, o próprio... Acho que quem manda é o consumidor, né? Então, aquela decoração, aquela arquitetura mais antiga, com carpetes, com menos, mais robusta, aquilo acho que era mais rococó, não é? Mais rococó, né? Isso, o próprio consumidor, ele meio que rechaçou um pouco. E eu acho que tem tudo a ver com um hotel, porque assim, um hotel ele tem que exalar a limpeza, né? Então assim, um carpete dentro de um hotel, talvez não dá aquela impressão assim, quem garante que você conseguiu limpar tão bem aquilo, sabe? Então a gente está partindo para um design muito mais minimalista, né? Muito mais clean, né? Linhas retas, brincando um pouco com cores, dando um pouco de metamorfose assim, para a suíte através de iluminação de LED, né? A gente não tem nenhuma suíte assim, uma parecida com a outra, são todas diferentes. A gente consegue propiciar para o hóspede, por exemplo, várias experiências. Ele pode voltar várias vezes, pegar suítes diferentes, que ele, assim, ele tem... Não tem uma suíte igual a outra. Não tem uma suíte igual a outra, né? E assim, a gente acha que isso combina muito com limpeza também, né? O chão mais frio, espelhos, a gente tirou paredes, né? A gente parou com aquela coisa de banheiro, tem que ter uma porta no banheiro. A gente tem a porta no sanitário, mas a gente abriu todo o ambiente, colocou muito espelho, muito vidro, o ambiente ficou muito mais clean, muito mais agradável, né? Ficou uma coisa mais integrada. Isso que a gente tenta chamar um pouco de design, que eu acho que é uma coisa um pouco mais... É o que é diferente de antigamente, né? Se eu puder te resumir. E complementando o que o Leonardo está colocando, acho que um grande diferencial do Lush também é a questão da automação. Então a suíte ela é 100% automatizada, onde são preparados já cenários prontos de iluminação.
Inclusive, quando o hóspede está fazendo o check-in na recepção, já é disparado um comando que ele já entra na suíte com a cena montada, ou seja, com toda com a iluminação montada, o som ligado. Quem vai ter preferência de cor, olha, eu quero o roxo. ele pode escolher. A suíte ela permite isso sim, a gente tem toda uma iluminação projetada e inclusive você pode escolher a cor que você quer. Quando é que foi que vocês decidiram fazer essa transformação, né? E partir para esse outro cenário e outro tipo de atendimento? O Lush, ele tem, a marca Lush tem 3 anos, é uma marca relativamente nova, até se comparado aí com outros motéis tradicionais, né, que você tem na cidade de São Paulo. O que a gente optou foi ir por uma linha o Lush hoje, o que a gente vende? A gente vende uma experiência para o casal. E justamente esse foco de ir além da cama e da suíte, enfim, e proporcionar uma experiência completa como um todo. Acho que essa experiência começa primeiro na reserva, então a gente hoje tem uma área de reservas, né, uma central de reservas que presta já esse atendimento para o... É própria nossa, com funcionários nossos. E aí, dessa central de reserva, a gente vende opções que o casal, na verdade, não, ele pode estar... Exemplo, hoje a gente faz uma média de umas... quase 50 reservas por semana de datas comemorativas, noites de núpcias, aniversário de namoro, aniversário de casamento, pedido de casamento, enfim, noites que de alguma maneira vão marcar o casal, né? Fazem parte daquela história do casal. Onde a gente acrescenta desde decorações especiais dentro da suíte com velas, pétalas de rosa, buquê, jantar completo, até os pacotes, vamos dizer assim, mais especiais que a gente tem, como uma limusine que pode buscar o casal em casa, um voo de helicóptero de 30 minutos pelo céu de São Paulo. Eu ia te perguntar, isso é verdade mesmo? É verdade, a gente tem esse pacote já. O primeiro que a gente começou foi o voo de helicóptero. Noite? Pode ser feito de dia ou de noite. A gente tem as duas opções. E aí deu super certo. O voo de helicóptero, a gente já foi o primeiro, a gente comercializa há 2 anos. E a gente começou a criar alguns outros pacotes. Um mais recente que a gente criou, que é bem bacana também, que casa mais quando, às vezes, a mulher está fechando uma surpresa para o homem, enfim, para o marido, para o namorado. A gente acrescenta uma experiência de pilotar uma Ferrari, ou um Porsche, enfim, tem algumas opções de carros, Ferrari, Porsche, Camaro, Mustang. E como é que a gente faz isso? É uma surpresa. Então a pessoa, o hóspede, ele entra no motel, tá lá uma Ferrari surpresa esperando ele na garagem do quarto. Pra dar uma voltinha. Pra dar uma volta, exatamente. É 1 hora, direção assistida, enfim, já incluso seguro, combustível, tudo. E ele tem a oportunidade de tá dirigindo aí um carro esportivo. E a gente tem um outro pacote que a gente recentemente lançou também em parceria com uma cervejaria, a cerveja Madalena, que é uma cerveja artesanal. Calma, você tá abusando das minhas perguntas aqui. Calma. Me empolguei demais. Ô, Léo, no call center, quem é que reserva mais, o homem ou a mulher? Ainda é uma coisa machista? Olha, é até um pouco mais a área do Felipe, mas eu vou me arriscar a dizer aqui que é a mulher. É a mulher. Né? Acho que a mulher, ela que ainda tem um pouco dessa coisa do momento, da surpresa. A mulher tem muito disso, né? O assim, romantismo. O romantismo, de fazer alguma coisa diferente, de tentar resgatar. Acho que sempre a mulher dá esse primeiro passo, né, no relacionamento. Tipo, tentar resgatar, tentar trazer uma apimentar um pouco o relacionamento, criar um momento diferente. Então, assim, ainda é a mulher que faz isso. E é engraçado que até por isso que surgiu, né, o pacote dos carros esportivos, né? Porque muitas vezes a mulher fala, poxa, mas é uma surpresa pro meu namorado ou pro meu marido, e poxa, eu não queria, sei lá, dar um buquê de rosas, não queria uma suíte decorada com um buquê de rosas de surpresa para ele, não queria uma coisa muito feminina, queria uma coisa masculina. E foi daí que a gente veio trazendo esses pacotes um pouco diferenciados, um pouco mais arrojados, vamos dizer assim, né? Mas também tem muitos homens também que reservam, assim, eu só tô te passando aqui uma ideia. De ordem de grandeza, sem dúvida, a mulher está na frente ainda. Eu imagino que uma coisa com um helicóptero, não, passei com um helicóptero e com uma Ferrari, deve ser baratinho, né? É alcance de poucos, é muito caro, dá para pagar? Não, é assim, tem, claro que os preços dos pacotes são sempre, é o preço do pacote mais o valor da suíte que você escolher, né? Que tem, a gente tem 8 categorias de suítes diferentes, mas são preços que variam de R$150, mais barato, né? R$165, até, enfim... O céu é o limite. Até R$1.650. O mais caro, se eu não me engano, é a Ferrari, que é R$1.650. É o mais caro. Então, varia, né? Tem briga para ver quem vai dirigir, não? Às vezes tem, hein? Não acaba em motel. Falou em 8 tipos diferentes de suítes, né? Dá uma
posicionada em pelo menos algumas, né? O que, que uma tem de diferente da outra? Tá, a gente, na verdade, o nosso carro-chefe é a nossa suíte que chama Lush Spa Splash. Ela é um spa mesmo, né? Assim, se você puder colocar o grande atrativo dessa suíte, a gente tem uma piscina, né? Uma piscina grande, 13 metros cúbicos, ou seja, 13 mil litros de água dentro da piscina, razoavelmente grande. Aquecida. A gente tem cascata nessa piscina. Mas aquecida. É coletivo o negócio? Não, é individual, privado. É, privado. Quantas pessoas vão ter no quarto, eu não sei, mas é para aquela turma que está ali. Não tem limite no quarto? Não, a princípio, assim, claro, né, falando de uma... Não dá pra sendo razoável, de divã, né? Você pode entrar mais do que um casal, você pode entrar com outras pessoas se você quiser, mas, sem dúvida, existe um limite razoável que a gente estipula lá dentro, né? Uma suíte dessa, assim, mais do que 10 pessoas já começa a ficar um pouco desconfortável. Não, fazer um aniversário lá com poucas pessoas, sim, é possível? Sim, sem dúvida. A gente já fez algumas... alguns eventos, vamos pegar aqui, despedida de solteiro, por exemplo. É normal, às vezes, a mulher ela quer um lugar privativo com as amigas, vem só as meninas lá, as amigas, e reserva às vezes uma suíte no hotel. Aí elas procuram muito a lounge, né, que é uma suíte que a gente tem o pole dance, a gente tem uma suíte preparada, vamos dizer assim, para o som mesmo, né? A gente tem um som legal, a gente tem globo, pista tem uma iluminação, uma pista de dança. É. Exatamente. E aí o que acontece? As mulheres, normalmente as amigas, né, reservam, e vem lá 15 amigas, 20 amigas, e vem fazer uma farra, bota música, vem beber espumante. Isso acontece, né? Então, assim, a gente faz... Nós somos um espaço privado, então o céu é o limite, né? Sim. Vamos dar uma de voyeur aqui. Fora o casal convencional, o casal comum, né? O casal homem e mulher, hoje em dia, é tudo normal, qualquer casal. O que, que tem de diferente... na locação, que tipo, de repente ele citou aí um aniversário, uma despedida de solteiro e tal, o que que vocês já viram lá, que já passou por isso? Como o Léo colocou, né, acho que assim, primeiro, ele até citou o fato de alguns eventos como despedida de solteiro, chá de lingerie... Casamento já teve lá? Casamento tem, muitas vezes, o dia da noiva, né, ou o dia do noivo, por exemplo, antes de casar, a gente tem até um pacote onde a noiva vai antes na suíte com as madrinhas, se prepara dentro da suíte, leva maquiador, cabeleireiro e tudo, sai para o casamento, aí depois a gente arruma a suíte, aí já faz até uma decoração romântica e o mesmo, aí depois volta a noiva com já casada, né? Uhum. E se hospeda para a noite de núpcias. Então a gente tem esse pacote, sim, que engloba o dia inteiro. Mas o forte mesmo, sem dúvida nenhuma, acaba sendo o casal, né? Ainda é o casal e como você até colocou também, né? A gente considera, parafraseando aí Lulu Santos, consideramos justo toda a forma de amor. Então não tem essa... Exatamente. Todos os casais, a gente tem um público forte até, casais homossexuais, tanto masculino quanto feminino, enfim, até um público bem forte no lanche. Qual é a... Não vamos falar em dinheiro, vocês não gostam muito, mas qual é o volume, quantas pessoas passam pelo lanche por mês? Você tem esse número? A gente estima que passa pelo lanche por mês aí umas entre 6 mil e 7 mil pessoas, assim, mais ou menos uma ideia de números é isso aí. Né? Sei, a gente pode estar passando. No jornal interno que vocês têm para funcionários, vocês colocam alguma coisa pitoresca dos usuários ou ele está restrito ao dia a dia da vida deles? É restrito ao dia a dia ali. É onde a gente comunica muito alguma, vamos dizer assim, alguma novidade, algum processo novo interno, algum pacote novo que a gente vai começar a vender ou oferecer para os clientes, enfim. Então ele acaba sendo mais uma comunicação mesmo interna, vamos dizer assim, profissional. Olha, essa parceria que o Felipe ia falando com a cervejaria Madalena, se não me engano, que foi essa? Então, a parceria com a cervejaria Madalena, na verdade, foi mais uma experiência que a gente criou lá no Lush, que é trazer um pouco desse lado de gastronomia, né, pra dentro de casa. Assim, a gente é um hotel que a gente quer ser uma experiência completa. Então, primeiramente, por que você vai sair para ir num restaurante em São Paulo, vai lá, paga o valet, janta e depois vai fechar a noite no motel? A gente está querendo trazer, na verdade, qualidade para dentro, para que você faça a sua noite inteira lá. Você pode chegar com calma, janta no motel, a gente tem uma gastronomia bem legal lá dentro, assim, pratos
super requintados, a gente tem uma chefe de cozinha, né? E aí o que acontece? Esses pratos requintados a gente nada mais fez do que chamar a turma da Madalena, né? Eles têm um sommelier de cerveja e a gente fez uma harmonização. Então você tem entradas que harmonizam com um tipo de cerveja deles, né? O prato principal que harmoniza com outro tipo de cerveja e a sobremesa que harmoniza com um terceiro tipo de cerveja. Teve até um tour de cerveja, com o que é isso aí? E a brincadeira do pacote é que assim, ele não acaba no lunch, né? Faz parte também dessa experiência o próprio casal que comprou, que adquiriu aquele menu degustação, vamos dizer assim, aquele menu harmonizado, ele ganha uma visita grátis, um tour na fábrica, né? Que aí ele vai passar por uma outra experiência. Quer ver como é que é fabricada a cerveja, né? Que aí realmente ele vai lá na fábrica da Madalena, que se não me engano fica em Santo André, né? Santo André, isso. E enfim, vai... É uma cervejaria artesanal. Uma cervejaria isso. Artesanal. Além da cerveja, a gente também tem a harmonização dos nossos pratos com vinhos, né? A gente tem um sommelier parceiro nosso, né? E ele montou a nossa carta de vinhos, e essa carta ele é harmonizada. O cara, ele pega o cardápio, o convidado, ele pega o cardápio, e lá dentro tem... Toda quando ele vai escolher um prato, você tem a sugestão que o sommelier fez que harmoniza melhor com aquele prato. Então a gente tenta criar uma experiência legal pro convidado, pro hóspede que tá lá. Né? E a gente tenta fazer de maneira muito bem autoexplicativa, até para o cara não precisar ficar falando com a recepcionista toda hora, chato, né? Então a coisa lá é bem privativa mesmo, então a gente tenta deixar a coisa explicada, o cardápio tá muito bem explicado, o próprio menu da harmonização. Essa história de harmonização, a gente foi um jantar com o pessoal, inclusive do Pão de Açúcar, e ficou claro para mim ali, eu aprendi que não é frescura, que realmente colocaram, era um cassolé, que é a feijoada branca, e deixaram lá um vinho fechado e a gente com vontade de tomar vinho, pediu para abrir e começou a tomar o vinho, era horroroso. Chamamos o dono do lugar, ele falou, não, mas esse vinho não era para vocês tomarem agora. Espera um pouquinho, trouxe um outro vinho, a gente tomou. Quando o cassolé foi servido, ele falou, agora vocês tomem esse vinho. O vinho ficou monumental. Né? Então, não tem nada de frescura, não. Precisa conhecer. Né? E aí, nada como ajuda de um profissional. Porque sozinho não dá, não. Você vai gastar muito, né? E consumir muito. Vai se embebedar. Sim. O Felipe, o que é o Chefes no Motel, que costuma ser realizado entre abril e maio? Acabou. E esse ano parece que foi a vencedora do Masterchef, né? A Isabel. Isso. O Chefes no Motel, ele é um evento promovido pela Associação Brasileira de Motéis, em parceria com o Guia de Motéis, onde ele tem como objetivo justamente divulgar a gastronomia dos motéis. Né? Então ele acontece durante um mês, é um mês onde os pratos são oferecidos a um preço promocional, é um preço único já para o casal, enfim, para que as pessoas possam estar degustando e experimentando a gastronomia daquele motel. Cada motel é livre para criar o seu prato e, enfim, e convidar o chefe que quiser. E são chefes diferentes, até porque... São chefes diferentes, cada motel tem um chefe diferente. E quantos motéis estão? Foram 9 que participaram esse ano, agora foram 9, desse que já terminou. No caso Lanche, a gente convidou a chefe Isabel Álvares, que foi a ganhadora do último Masterchef, o Masterchef da Bandeirante, né, do programa da Bandeirante, de 2015. É uma pessoa super simpática, enfim, conterrânea nossa também, carioca ela. E ela fazia o prato na hora ali? Ela desenvolveu a receita, passou lá no lanche, treinando a equipe do lanche, e aí depois, claro, a nossa equipe de cozinheiros é que reproduzia 24 horas, né, o prato que é assinado por ela. A gente lançou os pratos dela nesse festival, a preço promocional, só que esses pratos continuam no nosso cardápio. Vão ficar na nossa casa por um ano, então quem quiser realmente experimentar tem a opção de ir lá conhecer os pratos da Isabel. Ela fez 2 opções de entrada, 2 opções de prato principal e uma sobremesa. E sem a pressão do sem a jaquês, pressão do fogaz, enfim. Léo, a arquitetura e a decoração do lunch, elas foram pensadas na forma de fidelizar o cliente, foram pensadas para impressionar, ou para deixar a pessoa ser surpreendida vou voltar, ou tudo isso? Eu acho que um pouco de tudo, né? Sem dúvida, a ideia é sempre impressionar, né? Eu acho que quem não gosta de ser impressionado, né? Quem não gosta de ser surpreendido? Então, a primeira coisa que a gente fez foi quebrar... A gente, na verdade, quando a gente chegou, a gente falou assim, vamos procurar um arquiteto que nunca trabalhou com hotel, né? Isso foi o nosso primeiro insight, assim, a gente quer desconstruir essa coisa, né? Estamos chegando aqui, não vamos fazer mais do mesmo, né? Vamos pensar um pouco fora da caixa. A gente trouxe
um arquiteto que constrói residências de alto padrão, fez restaurantes, enfim, segue mais por essa linha, e foi daí que a gente tirou o projeto do Lush, né? Então, a arquitetura, sem dúvida, é o primeiro grande atrativo, né? Até porque, assim, o nosso produto principal é a suíte, né? Tem que ser bacana, tem que ser bonita, e você não faz nada mais do que sua obrigação de oferecer isso pro teu convidado, pro teu hóspede, né? Só que a grande brincadeira é que a coisa não acaba por aí, né? A gente tenta encantar, a gente tenta agregar uma série de outros serviços, né? Que agregam valor à experiência desse hóspede. Então, não adianta o cara chegar lá, ele ter aquela promessa daquele ambiente legal, ele entrar e a equipe, o serviço não está à altura daquilo, né? Então, tem que ter uma gastronomia legal, ele tem que beber bem, ele tem que comer bem, ele tem que ter opções, né? Tem que estar limpo, impecável, com rastros de limpeza, não só a limpeza, mas tem que ter rastros da limpeza, tem que ser cheiroso, né? Isso tudo agrega o momento, né? O casal ali está vivendo o momento, então a gente tenta fazer o nosso máximo para que a gente garanta que aquele momento vai ser perfeito e inesquecível, né? Mas sem dúvida a arquitetura ela é um grande diferencial, sim. Felipe, como é que se reforma ou se reconstrói um hotel? Para se funcionar, para com a receita, quanto tempo leva, ou vocês ficaram metade reformando, metade funcionando, como é que é isso? O processo de retrofit, a gente ainda não concluiu 100%, a gente está terminando agora as últimas unidades. Na verdade, a gente tem duas últimas unidades em reforma, de 60 no total que a gente tem. E aí a gente vai fazendo por segmentos, né? Ou seja, são blocos, o prédio são 5 blocos, e a gente foi fazendo bloco por bloco, ou seja, você fecha um bloco, isola esse bloco, reforma esse bloco inteiro, aí reinaugura, né? Reabre essa suíte, aí fecha um bloco do lado, então a gente vai fazendo dessa forma. Nossa, é inteligente, né? Porque senão... Você não consegue fechar 100%, seria inviavelmente, financeiramente seria inviável, né? Então você vai fazendo... Quanto tempo essa brincadeira já está... Está em curso. Essa brincadeira já está em curso em 5 anos, né? Já há 5 anos de reforma. São investimentos aí de longo prazo, né? Tem que pensar assim. E pode falar o que se investiu ali, pô? Não tão pouco quanto eu gostaria que fosse. Olha a saidinha dele. Ele andou treinando aí, mídia treina em algum lugar. O Felipe, tem até cinema 4D no Lush. Como é que é isso? Todo mundo pelado na plateia? Não, na verdade o cinema é, bom, primeiro é privativo, né? E essa é uma inovação legal que a gente trouxe para o Lush. É uma suíte que ela tem dentro da suíte um cinema privativo, é uma cápsula no meio da suíte, essa cápsula tem uma TV 3D, ou seja, uma tela 3D, onde a pessoa coloca o óculos, e a poltrona, ela é uma estrutura que recria os movimentos do filme. Então a poltrona ela é feita em cima de uma base hidráulica que recria os movimentos do filme. É exatamente o mesmo equipamento... Uma Disney. É uma Disney para adultos, né? Exatamente o mesmo equipamento que você tem nos cinemas, por exemplo, 4Ds aqui, que tem nos shoppings de São Paulo. O mesmo equipamento, o mesmo fabricante, a gente importou esse equipamento, mas a gente montou uma poltrona dupla só, vamos dizer assim, um cineminha privativo com dois lugares. E faz muito sucesso. A gente tem aí mais de 100 títulos diferentes de filmes que o hóspede pode escolher. 100 títulos? E a pipoca é cortesia ainda, né? Tem até a pipoca. Vocês fazem só movimento rotativo ou hospedagem também? Parece que você falou em passar diárias e tal. Como é que é? E qual é o volume maior, né? A gente trabalha das duas formas, né? Obviamente ainda o volume maior é o rotativo, né? É o período, o day use, vamos dizer assim, que agora é o nome bonitinho que se arranjou para isso. Mas a gente também tem a demanda por diárias, né? Isso começou até ali no movimento um pouco de Copa do Mundo, a gente veio adaptando, a gente adaptou a suíte para isso, né? Pra gente, só uma observação importante, nossa diária é exclusivamente para um casal, né? Então, até por conta da nossa arquitetura, né, é uma arquitetura que não é para uma família, vamos dizer assim, é para um casal mesmo. É como, por exemplo, você pegar um resort, um hotel resort desse, que só aceita casais, né? Um Lanai da vida, né? Um Costão do Santinho. Então, a nossa hospedagem é focada em casal. A gente vende diárias através aí das OTAs, né, que é a Online Travel Agencies, que é o Booking, Decolar, Mala Pronta, Expedia, enfim. A gente vende diárias também por esses canais. Inclusive, a gente tem uma parcela de hóspedes que são hóspedes internacionais, né, estrangeiros. O que a gente tem até de feedback desses próprios hóspedes é que hoje a gente consegue ofertar
uma estrutura, vamos dizer assim, uma suíte, onde o hóspede ele vai ter uma área toda de lazer privativa, né, diferente, comparando um pouco com um hotel padrão, né? Ele vai ter uma piscina exclusiva para ele, uma sauna, uma hidromassagem exclusiva dentro da unidade que ele está, dentro da suíte que ele está. Além disso, a nossa cozinha funciona 24 horas, então o café da manhã ele é servido qualquer horário e na suíte. Então tem essa comodidade a mais, né? Porque às vezes quando você está num hotel, você vai precisar, enfim, tem aquele horário do café, que se encerra às 10 da manhã, ele tem que descer num salão para tomar o café. No nosso caso, ele pode acordar a hora que ele quiser, ligar e solicitar o café. Então são alguns diferenciais aí que ganham muito destaque aí, e elogios por parte dos hóspedes que acabam ficando diária conosco. Você falou em day use, né? Os flats se tornaram concorrentes dos motéis? Olha, eu acho que eu não encaro dessa forma. Até a gente está querendo posicionar a coisa de forma diferente, né? Então eu acho que o flat não vende uma experiência no meu modo de enxergar. Com certeza. Então eu não acho que compete com o Lush, pelo menos assim. Eu acho que lá no Lush ele tem várias opções de coisas diferentes que o flat oferece. A gente até pode chamar de um spa urbano, sabe? A gente até veio discutindo um pouco isso. O que nós somos? Acho que nós não deixamos de ser um spa urbano. Somos um parquinho de diversão de adultos. Então assim, por que você vai pegar a sua esposa, a sua namorada e vai para, por exemplo, alugar uma pousada em Campos do Jordão para passar uma noite e voltar no dia seguinte? Se você pode, por exemplo, dentro da cidade ter um estabelecimento desse, que te oferece todo esse tipo de qualidade de serviço, um relaxamento. A gente fala que assim, o nosso hóspede, ele entra lá e ele tem que sair com a qualidade de vida renovada. Ele tem que sair com uma qualidade de vida melhor do que ele entrou, sabe? Renovado, com as energias renovadas, pronto para outro dia. Então essa é a nossa missão. Então eu particularmente não enxergo o flat como nosso concorrente. Felipe, a legislação mudou, o que aconteceu? Nós cruzamos aqui nos bastidores com um jornalista que, aliás, foi meu colaborador como crítico de filmes eróticos. Ele conhece todos os motéis desde o começo. Os motéis, no começo, quando surgiram, eles ficavam nas rodovias, afastados e tal. Hoje existem inúmeros motéis dentro da cidade. A legislação mudou? O que aconteceu? Eu acho que é uma mudança de comportamento da sociedade. Então, eu acho que assim, se a gente olha, vamos retroceder um pouquinho e olhar toda essa história dos motéis, né? Os primeiros motéis que se tem em registro aí, se eu não me engano, década de 50, né? Acho que foi no Brasil, começaram em 60, década de 50 ou 60. Eles inicialmente eles copiavam um pouco da proposta do motel americano. Exatamente, era uma proposta de estar na estrada como uma opção para a pessoa não entrar na cidade, enfim, pernoitar e seguir viagem no dia seguinte. Só que diferente talvez da dinâmica dos Estados Unidos, no Brasil isso a gente não tem essa cultura de fazer longas viagens de carro, né? De você pegar o carro para viajar, sei lá, 2, 3 dias, né? De repente São Paulo e para o Nordeste. Não é tão comum essa cultura. Então, o que foi se percebendo é que ao invés de atrair esse tipo de viajante, você foi atraindo casais que queriam vai fugir, aquela coisa, ter um encontro, as escondidas. Então, ele ia para a rodovia, para as estradas. E o que mudou foi uma cultura da sociedade. Eu acho que o motel ele deixou de ser essa coisa de você ir escondido, o casal ir escondido, e passou a você frequentar talvez com a sua namorada, com a sua esposa, enfim. Passou a ser uma coisa mais aceitável, mais dentro da sociedade. E aí não fazia sentido talvez ele estar tão afastado, ele estar na rodovia, você ter que andar, sei lá, 20, 30 quilômetros para chegar no motel. Eu acho que o público começou a buscar por motéis mais próximos, né, de sua residência. Então teve esse movimento assim, dos motéis entrarem. Mas houve uma legislação que mudou? Não, na verdade... Nós somos um motel até no aeroporto, né? Então... Isso não é o problema. Não foi por uma questão de legislação, não. Pelo contrário, você tem até algumas restrições para a construção de motel, até. Mas assim, não é uma coisa que antigamente não podia se construir e depois passou a poder, não foi. Acho que esse movimento de sair das estradas e estarem dentro da cidade foi muito mais por uma, vamos dizer assim, por uma demanda da sociedade, né? O Léo, 2015 não foi um ano muito bom para a indústria de um modo geral, para o consumo, e o pessoal continuou indo ao motel ou o faturamento não ficou de acordo com os outros anos? Então, assim, eu acho que a gente, na verdade, faz parte da Associação Paulista e Brasileira de Motéis também, e sem dúvida a gente houve um problema, né, na economia. É normal, é natural, acho que menos dinheiro, as pessoas com menos propensão a gastar, elas acabam economizando e selecionando muito bem o seu programa.
Mas sem dúvida, assim, falando um pouco mais especificamente do Lush, o Lush a gente veio um pouco numa crescente até por conta do retrofit, né? Então se a gente sempre, normalmente as comparações são feitas sempre em relação ao ano anterior, né? Por conta de uma sazonalidade, a gente veio crescendo de 2010, 11 até 2010 que a economia estava melhor. Se você pega, por exemplo, hoje a gente fatura mais do que 2010, né? Por uma questão de posicionamento, de marca, de produto, que é diferente mesmo, né? Mas sem dúvida, eu acho que a crise atrapalha, a gente poderia estar muito melhor, eu acho que todo mundo poderia estar muito melhor. Acho que até o que a gente acaba sentindo mais o efeito, não é nem a questão da crise que vai, vamos dizer assim, reduziria o número de locações e consequentemente o faturamento. Acho que o que pesa mais é o aumento de custo, né? A gente teve aí um aumento de custo de quase 30% se comparado do ano passado para esse. E num cenário também econômico... Você está falando de insumos ou está falando de mão de obra? Estou falando de mão de obra, assim, de sídio, IPTU em São Paulo, que teve um reajuste muito forte, água, luz... Energia elétrica foi, acho que coisa de 50%, né? De um mês para o outro, do nada... Energia da Dilma. Exatamente, é o custo Dilma, né? Mas aí, cara, assim, tudo acaba sendo indexado, né? Então, por exemplo, o próprio Felipe comentou do acordo coletivo. Os sindicatos, eles vão se basear na inflação do ano anterior para requerer aumento de salários. Então, fica uma coisa, uma memória inflacionária meio complicada, né? Mas a gente teve aumento de tudo, sem dúvida. Alimentos, concessionárias, né? De energia, de água... E principalmente mão de obra, que é o nosso maior custo, né? É mão de obra. A gente falou de Dia dos Namorados. O que, que vem por aí que vocês estão planejando? Essa data é, sem dúvida nenhuma, a nossa principal data, né? A gente até fala brincando que, pra gente, o Dia dos Namorados é equivale ao Natal do varejo tradicional, né? Então a gente realmente se prepara bastante para essa data. A gente tem, basicamente, primeiro uma proposta justamente de ofertar um pacote completo, ou seja, não só hospedagem, mas um jantar romântico completo, café da manhã no dia seguinte, enfim. Tem inclusive um pacote que engloba também a limusine e o voo de helicóptero. Então a gente oferece os pacotes de experiências completas. A gente trabalha, na verdade, não só o dia 12, mas toda semana. Então vai desde o dia 6, que é na segunda-feira, até o dia 12, onde, obviamente, no início da semana, os preços são promocionais com desconto e aí final de semana é um preço mais caro um pouco, né? E acho que um diferencial legal que o Lush tem, dentro dessa nossa proposta de atender muito bem todos os hóspedes, enfim, e proporcionar para eles uma experiência diferenciada, uma experiência bacana, a gente sabe que acaba tendo naturalmente um gargalo, né? Por mais que a gente tente estimular que a pessoa comemore antecipadamente outras datas, fica concentrado, principalmente nesse ano, vai ficar concentrado no final de semana. Então a gente acredita ali na sexta-feira, que é dia 10, no sábado, dia 11, e no domingo mesmo, que é o dia 12. Então, para esses 3 dias, a gente prepara um bar de espera. Esse ano o bar é um bar Siroc, patrocinado pela marca Siroc, onde a gente, os casais que precisarem esperar, aguardar a suíte ficar pronta, a gente vai ter esse espaço com um DJ tocando ao vivo e enfim, garçons servindo os drinks feitos aí com a vodka Siroc, cortesia. Então a gente prepara todo esse ambiente aí, a gente fala brincando que lá, para mudar aquela coisa da espera chata, você ter que ficar 1, 2 horas numa fila de espera dentro do teu carro esperando uma suíte, que é muito tradicional nos motéis, no lanche você não tem uma espera, você vai ter um esquenta ali, cortesia, você vai curtir num bar ali, curtindo um som, né? A gente está chegando ao fim, mas eu queria, assim, até dica para quem quiser investir no setor, né? Se vocês fossem entrar no mercado hoje, vocês investiriam em motéis? Sem dúvida investiria. É claro que cada vez mais o valor do investimento ele vem se tornando mais alto, até por conta da valorização dos imóveis, né? É importante colocar que a gente passou o Brasil, ele veio passando por uma grande valorização nos últimos 3, 4 anos e de fato você conseguir terrenos e um espaço legal para você construir cada vez mais vai inviabilizando um pouco os negócios. Mas se você procurar bem ou até mesmo alugar um terreno bacana e fizer um trabalho bacana de construir bem, acho que vale sim a pena, sem dúvida. Você também? Com certeza. Ainda estamos investindo, inclusive, né? E acho que a gente tem pretensão de continuar, né? Acho que como o Léo falou, acho que tem que... Claro que você tem que equacionar muito bem, é uma coisa que tem que ser bem estruturada e estudada, né? Buscar um terreno interessante, uma praça interessante, ter uma proposta de valor também diferenciada. Que área precisa, no mínimo? Qual o tamanho da área de vocês? Nossa área atual hoje é
Nós temos um terreno de 6.500 metros quadrados. E construção? Construída 5.400 metros. É, são áreas grandes, né? São o que já limita um pouco também, se né? Se pegar aí o valor da área do metro quadrado construído, é uns, o que, que é? Uns 3 mil? É, você não, vai... faz, não faz nada chique hoje com... É, exatamente. Você vai pegar aí, não sei, depende do local que você tiver, né? Os valores variam muito. Mas dá para você ter uma ideia pelo tamanho de uma área construída. Se você pegar aí na região que você estiver falando de São Paulo, você chega realmente em números que são números altos. Né? É, hoje um bairro como Moema, por exemplo, é 15 mil metros quadrados. É. Vocês, qual a formação de vocês, para vocês entrarem no negócio aí? É, até por coincidência, coincidência e ironia da vida, a gente estudou na mesma faculdade. Ambos aí somos formados em administração pela UFRJ, né, do Rio de Janeiro. É, enfim, e realmente a gente não veio desse background aí de hotelaria, não. Mas formado em administração, tá ali, tá. Mas estão administrando, né? É, exatamente. E como é que se adaptaram em São Paulo? Olha, São Paulo, para mim, está sendo ótimo. Já quase viramos paulista, né? 6 anos aqui, né? Sotaque não perde muito, não, mas... mas sem dúvida, uma cidade maravilhosa de se viver. Acho que o centro do Brasil é São Paulo, né? Então, vocês estão pensando em alguma coisa aí para a época da Olimpíada, embora ela seja no Rio, para quem não for para a Olimpíada, alguma coisa temática ali no motel ou ainda não... Não, é agosto. Mas eu acho que não impactaria muito diretamente a gente, não, né? Assim, claro, pelo menos como você falou, acho que por um movimento talvez de hospedagem mesmo, o forte seria no Rio de Janeiro, né? A gente, a princípio, não pensou nada em especial. A gente pensa em algumas promoções, algumas coisas até para quem estiver acompanhando algumas modalidades através da TV e tal, mas na transmissão, mas nada especial para a data. Tá bom. Eu agradeço a presença de vocês dois. Fica aqui o meu agradecimento e uma boa semana a vocês e que aproveitem a Semana dos Namorados no Luxe ou em qualquer outro lugar. Abraço. Obrigado, um abraço. Obrigado.